sabe de ninguém. Eu só faço ligação. Esse mano perdeu tempo com tempo. No tempo dele foi perdido no chão. Mas que cuzão, sabe que é muito chato. Que a mesma rima ele sempre repete. Acho que nessa batalha você deu falar. E no final dela você não vai conseguir falar que você tá flex.